Salve, salve, rapaziada, e aí, beleza? Então, trazendo um vídeo aqui, mais um vídeo aí insano pra vocês. E nesse vídeo aí, galera, isso é o seguinte: o povo você perguntando aí, o que eu vou usar na ranqueada? O que eu vou usar? Vou usar o que? Mapa? Vou usar o que? Fogueira? O que eu vou usar? O que usar na ranqueada? Airdrop? Que? Galera, então se liga aí que eu vou estar trazendo aí pra vocês. Só esperar eu cair aqui. Porque central aqui, o bagulho é lotado. Já tem 4 caras caindo comigo aqui. Tem que buscar já eliminar esses caras. Pra eles não atrapalhar com o vídeo não, doido. Que tem que dar uma dica aqui pra vocês. Só dica de qualidade. Aqui de pegar esse X-e-mail da fé. Ó, P40 já. Se o coletinho aqui já tá ponto puxadão. Se eu achar um coletão aqui já. Ó, coletinho 1. Esperar aqui, né? Porque se sobe um filho de uma égua aqui. A gente já tá esperto pra já dar bala na cara dele. Porque os caras é muito oportunistas aqui nesse jogo, filho da égua. Ó. Trocação já tava rolando. Você pega a visão de alguém, tá puxando. Olha, filho do égua tá ali, paradinho, ó. Paradinho, vai tomar o famoso e ficar paradão. Já desce de bocão, né? Vou tomar uma rajadinha. Né, que é de lei. Esperar aqui, tentar pegar um flanco dele. Dar uma luteadinha aqui melhorzinha. Pegar um flanqueamentinho dele aqui pela ordem. Deixa o Coreia 2 descer ali de Bokovski. Qualquer coisa nós aparece de meta. Ó, eita, ó o cara ali, doido. Eita, peixe, que me deu um capão. Toma aí, então. Toma aí, então. Toma aí, doido. O cara me deu um capão, doido. Meu amigo, o cara me deu um capão e rajou meu coletinho. Meu Jorel, quase que eu vou de rala, hein. Não sei se ele me deu capa ou se ele rajou só meu colete, mas eu sei que meu colete tá miado. Eu acho que não sei se eu não tinha capa, se eu tinha, foi de ralo, fi. Neguinho aqui me deu um dano absurdo. Ó, gorozinha do mal já ajuda, ó. Tokenzinho foi como? Pancada. Então, a questão é o seguinte: o povo pergunta muito sobre o que usar e eu vou dar a seguinte questão. Galera, tipo, depende muito porque da ocasião, sabe? Eu gostava, quando eu jogava mais pra, tipo assim, quando eu jogava muito, tipo assim, rushadão mesmo, eu gostava de usar muito fogueira, sabe? Porque fogueira é sempre bom pra você ter, sabe, na hora daquele rushadão, você tá sem vida, ele já bota aquela fogueirinha que salva pra caramba, tá ligado? Aquela fogueirinha ali que ajuda você em todos os momentos. Porque na hora que você tá, ó, o cara paradão ali, doido, já tomou o capinha, ficar esperto. Querendo atrapalhar aqui meu vídeo aqui, filho de uma égua. Ó, só esperando. Só esperando. Ó. Vai tomar o famoso. Ficar aqui paradão aqui. O cara atrapalhando minha explicação aqui pro povo, pelo amor de Deus. Atrapalhando a explicação, botou a cara, vai tomar o capa. Aqui não tá dando, velho, porque se eu puxar muito, como o cara tá colocando só a gritinha do coco dele, se eu puxar muito vai sair da cabeça dele. O cara botou de na porta, doidão. O cara se trancou ali, doido. E aí, igual tá falando, acho que vai dar pra me explicar pra vocês aqui. Deixa eu ver se ele tá aqui. Se ele tiver aqui em cima, eu vou meter uma granadovski aqui agora. Deixa eu ver se tem uma granadinha aqui da fé. Aí, ó, tem uma granadinha. Vai lá. Eu errei a granada. Parabéns. Parabéns pra mim. Eu consegui errar a granada. Foi errado, mas tá tranquilo. Acho que já tô testando o espaço dele aqui. Deve estar aqui em cima, aqui, esperando subir. Esse menino deve estar de 12 velho aqui pra arregaçar com a gente. Menina é esperta, deve estar de 12 véia. Esperando só o momento do bot, nós já sobe como de bocão, sem dó. Pois já isso. Ah, meu Deus do céu. Não tem como passar por aqui, eu vou ter que estourar esse gelo. Vou ter, porque eu tô no ódio. Olha, tô escutando o espacinho dele, escutando o espacinho. Rajar esse negócio aqui. Esse cara tá aí me tirando. Ó, vai tomar. Ó, já pulou. Menino já. Ó, já vi ele passando aqui embaixo na esquerda. Menino é esperto, mas o que eu fingi? Fingi que eu nem vi ele, né? Fingi que eu nem vi ele, que eu já vi o menino pulando na esquerda ali. Já passou pra casinha ali, vai tomar o famoso e tomou o famoso. E é isso aí, ficar esperto. E aí a questão é o seguinte, trocação ali em cima tá insano, enquanto eu já vou falando. Às vezes Tolkien é bom, galera, já tem um. Pra você também, é bom porque na verdade fogueira e Tolkien é bom para os dois lados. Quem gosta de dar ruchadão e pra quem gosta de. E pro Tolkien e fogueira é bom pra ruchadão e pros dois, sabe? Vamos colocar assim, Tolkien é bom pra ruchadão e fogueira também. Porque Tolkien já pega aquele lootzinho pancada, rapidão no começo, pra sair de boca. Ó, o cara ali. Ah, toma o Kapovski, toma outro Kapovski, já vou dar avançada, bota o gelo na frente dele pra ele ficar esperto. Já faz a movimentação, puxa pela direita, volta pra esquerda. O neguinho vai dar na fuga em mim aqui, achando que ele é bom pra jogar. Ó, ele joga bem. Ó, tá tentando escapar, mas não vai escapar não, filho do aéreo. Vai escapar não, que eu vou te buscar. Ó, ele já dando a volta aqui, tô estando os passinhos dele, tudo aqui, tem na esquerda. Ó, o menino da fraga bem, ó. Ó. Ele aqui, ó.
Vai tomar um famoso, doidão, ó. Já toma aquele Kapovski, que fica de exemplo, bota aquele gelinho só pra dar aquela segurancinha da fé. Já Hello Kitty aqui, ó. E aí o negócio que, tipo assim, fogueira, galera, é bom, fogueira e token é bom pra pro rushadão. Então, tipo assim, é bom você escolher qual. Porque fogueira, você vai dar aquela, ó, ó o meninão ali, ó. Ó o meninão ali, ó. O menino, ó, já vai tomar aquele Kapovski, não subiu o capa, já bota o gelo, bota aquela segurança, dá aquela volta, pegar umas balinhas de AR aqui, ó. Menino aqui, vem só pegar o restinho do loot, ó. Aqui é os urubus, vem aqui só pegar o restinho, só pegar o lixinho dos outros. Ó, menino então é bom. Ficar aqui observando ele, porque se ele botar a cara, vai tomado. Não tô vendo, não vi nem pra onde que o menino foi. Ó, tá atrás da árvore ali. Toma capa, toma capa, toma capa. E aí a questão, o seguinte, por causa que é bom pros dois. Então fogueirinha pra quem gosta de lutear mais, né? Fogueirinha, pega fogueira. E o token, você já sai com loot bom. Você já sai como? Já sai com loot pancada pra dar aquele rushadão insano. Que o doido dá o rushadão e meter capa todo mundo. Ó, aí nesse drop aqui, que sempre tem os curiosos vindo no drop, ó. Ó, tô falando, ó. Sempre tem os curiosos, já vai levando aquele capa. Já tenta puxar, a mina grudou. Esse mano aí tava com 150 de HP, tranquilinho aí. Tomou um capinha de 96 pra ficar esperto. E galera, e falando, tipo assim, já tava falando dos negócios do airdrop, da fogueira, que é bom se usar. Só que também tem um povo que gosta quer dizer, da fogueira e do token, que é os melhorzinhos. Mas tem galera que gosta de usar também o airdrop, galera. Mas mais airdrop. A airdrop é mais questão de você gosta de jogar pra quem é bom pra campeonato, fazer tática, sabe? Pra sempre ter um covezinho, querendo ou não. Porque campeonato é muito difícil pegar safe. Ó, a trocação tá insana ali. Você tem que aparecer. E aí airdrop é mais pra quem gosta de jogar campeonato, sabe? Porque se você jogar airdrop na ranqueada, não é muito bom, sabe? Porque você vai usar airdrop pra sair, sei lá, pegar uma grosa que você acha em qualquer drop que cai aí. Então é melhor pra fazer tática em campeonato. Já vou jogar uma granadinha, tô vendo trocação, deve estar trocando com alguém lá de cima do morro, esse menino, filho de uma égua. Mas a granadinha não tomou granada não tomou dano. Nós vai subir de bocão, porque nós é da bala, já sai pulando, menino, descarrega o pente nele. Só, nossa Deus, só dei tiro no peito, filho. Rasguei o dedo, só tiro no peito. Olha lá, eu acho que o menino tá lá em cima. O menino tá lá em cima. O menino tá lá em cima só esperando pra dar o famoso. Só esperando. É, mas vou deixar esse cara pra trás, deixar ele seguir a vida dele. Mano do céu, ó, já tô aqui em cima aqui. Porque esse cara é esperto, ó, já vai tomando a rajadona, já tá tomando, toma rajadinha. Ai, ah não, sobrinha, velho. Sobrinha, velho. Sobrinha. 2000 anos depois. Mano, já tem 3 décadas que eu procurando um cara aqui. Eu já rodei metade desse mapa aqui e não acho o cara, velho. Não, pelo amor de Deus, velho. Não tem como. Que isso, mano? Que isso? Mano, olha que viagem, velho. Olha que viagem, vai tomando famoso aí já, ficar esperto. O cara ficou paradão ali dentro, lutinha tranquilo. Eu vou nem lutear, eu vou direto nesse airdrop aqui. Vou ver o que tem aqui pra não brincar. Porque se tiver uma WM aqui, aí sim, papai. Que aí o bagulho vai ficar doido. O bagulho vai ficar doido, vai ter aquela movimentação, né? O SVD. SVD, velho. Mano, SVD. Eu posso fazer esse vídeo ficar da hora, velho. Joguei de grossa aqui já dando uma amassada. Acho que eu vou pegar esse SVD pra nós dar uma brincada. Se não der buiar, nós morre. Dá nada não, o vídeo vai pular mesmo assim. Já fez uns 8 killzinhos da fé aí. Se não der buiar, tá bom. A gente pelo menos tenta fazer o melhor possível aqui, que é só esse VD aqui. Mas se der buiar, aí vai pular mesmo. Aí que vai mesmo, que vai pro canal, que o bagulho é insano. Aqui já, o safe já vai fechando já. Tem 4 vivos, insano. 4 vivos aqui pra gente dar uma brincada, pra fazer umas 11 kills aí, dá fé? 11 kills, né? Deixa eu ver. 9, 10, acho que não. É 11 kills. 11 killzinho aí. O neguinho vai descendo de Bokovski. Ó, o gelo não vai não, ó. Ó, gente do céu. Esse dia tá me arrebentando. Já vai tentar puxar o capa. O capa não sobe, velho. Não, nossa Deus, só tirou no peito. Pelo amor de Deus. Acho que eu vou dar uma franqueada. Porque a visão que esse cara. Onde é a posição que eu tô aqui tá muito ruim. Porque eu tô aqui no gelinho aqui. Pegando o cover desse cara. Mas já tô aqui com as costas todas abertas pra vir quem vem de baixo. Tomando pelas costas. Opa. Então já vou buscar essa árvore aqui. O menino ficar esperto, ó. Na hora que ele botar, o cara vai tomar o famoso. Já toma um Kapovski. Toma um capão de 189. Vai tomando outro rajada de capa. Opa. Então já vai tomando aquele capa insano. Agora é doido, ninguém de Rambão aqui. Eu vou fazer o vídeo jogando com todas as armas aqui. Rambão, mas eu vou ficar com esse VDzinha mesmo. Vou ficar com esse VDzinho que o bagulho vai ser insano.
Com a SVDzinha. O bagulho é doido. Finalzinho de partida insano aqui. Fazendo 9 kills insano. Jogando de SVD. Passando aquela dica insana pra vocês. De passar aí como que joga de fogueirinha. De não sei o que. Tô sem gelo aqui na aberta aqui, mas tá suave. Vamos ver aqui, ó. Ó, o molecão ali tá atrás da pedra. Tá atrás da pedra, deve estar tomando rasada das costas ou não. Ó, ó. Esperando. Dá aquela mira de... Ó, SVD, galera. Ó, ó. Esse crossbow tá roubado. Essa crossbow tá roubada. Se pega. Olha que se pega, menino. Oi, oi, oi. Nossa, Deus, eu sou horroroso com esse negócio, gente. Olha isso aqui. Misericórdia. Olha que você toma. Já... Eu errei todos os tiros, velho. Eu errei todos, tô sem gelo aqui no meio da aberta. Tão gostosinho no azeite. Que... Beleza, né? Beleza. Eu e mais dois insanos aqui. Ó. O bagulho vai ser doido. Já peguei a visão. Ó, teve um descendo de bocão. Já toma aquele Kapovski de... Ô, que isso, doido? O cara tomou 189, tomou uma de 40. Como é que o cara não caiu, velho? Então já toma aí. Tá perto, velho. Quase que o cara me leva, doido. 189 mais 40. Que isso, doido? Meu Deus do céu, cara. Esse aí nem se tivesse adiantado nível full, doido. Tá maluco? Que isso, velho. Então é X1 aqui insano, X1zinho insano. Aí você vai der na mão, ó. Vai descendo de boca, já toma aquele, ó. Vai, toma o capinha insano. Então é isso aí já, galera. O vídeo foi esse, insano. Deixa o like, compartilha aí, doidão. Que tem muita novidade aí. Tamo junto, é nóis. Deixa o like, doidão, e se inscreve.